Oi, gente, tudo bem? Mais um vídeo começando aqui no nosso canal. Pra quem não me conhece, meu nome é Bruna, moro aqui na roça com a minha família, com meu marido e com os meus dois menininhos, o Francisco e o João. O Chico, que acabou de ir pra escolinha, na verdade acabou não, já foi faz um tempinho, né, coitado do Chico, a gente já até tomou café. E o João, esse nenenzinho aqui, desde o Adula, é o neném da casa, ele é o neném da casa. E aqui no nosso canal eu mostro a minha rotina real, uma rotina de uma mãe real, de uma dona de casa, de uma esposa cuidando da sua casa, cuidando da sua vida, cuidando da sua família, do jeito que eu consigo. Do jeito que eu consigo, nenê. Não foi nada, mamãezinha. É, eu espero que gostem, se gostarem. Vem cá. Oi, mamãe. Se gostarem, não esquece de deixar um joinha, se inscreve se ainda não for inscrito, compartilha para mais gente chegar até aqui. Muito obrigada por estarem aqui e vamos pro vídeo. Mais um dia comum, né, neném, aqui no nosso sítio. É, que seja lindo igual todos os dias comuns devem ser. Saúde. Saúde, neném. A gente tem que aprender a ver beleza na rotina mesmo, porque a rotina faz, a rotina são os nossos... A maioria dos nossos dias. Se a gente só achar bom os dias que a gente tá viajando, tá em algum lugar diferente, tá fazendo alguma coisa diferente, a gente vive sempre muito infeliz, né? Porque a gente tem que aprender a ver beleza mesmo na nossa rotina. E é isso, é mais um dia comum por aqui. Agora eu vou ver se eu consigo deixar o já um pouquinho com meu marido aqui fora rapidinho, pra eu botar minhas roupas pra bater na máquina. Isso, né, neném? Ah, hoje eu vou mostrar pra vocês o creme de milho que eu comprei no mercado. Muita gente me pediu pra mostrar ele e vou fazer um mingauzinho junto com vocês, mingau de milho. É muito gostoso, mingau de creme de milho. E é muito fácil de fazer, assim. Amo mingau de milho verde, né, da espiga. Mas numa época que a gente não tem tão fácil, né, não tá na época de colheita de milho nem nada, de plantio de milho. Então numa época que a gente não tem... fácil a espiga do milho, ou quando a gente quer fazer uma quantidade pequenininha só pra gente, uma canequinha, e quando a gente faz de um mingau do milho verde, a gente tem a tendência a fazer mais, né, porque é mais trabalhoso, a gente vai descascar o milho, vai debulhar o milho, então a gente sempre faz maior quantidade, pelo menos aqui em casa é assim. Então esse a gente consegue fazer uma quantidade menorzinha, uma canequinha assim pra gente tomar num lanchinho da tarde, no cafezinho da manhã. E é isso, agora eu vou botar minha roupinha pra bater. É isso, vamos vivendo o nosso dia e eu espero que gostem. Vamos lá. Ai, é muito bom te subir, rampa. Vamos ali. Vamos andar mais? Vamos andar? Andar, andar, andar. Isso. Vai. Música. É música, né? Ó. É o tambor. Olha! Nossa senhora!
Deve ser o teu Cristo. Ó, quem acordou da micro sonequinha? Mamãe tá indo com ele lá embaixo no galinheiro enquanto a máquina tá começando a centrifugar, né, neném? Vamos dar um jeitinho no galinheiro, buscar ovo, soltar as meninas, né? Bola, bola, que hoje é dia. Olá, ó, quem veio ver vocês. Bom passeio, viu, senhora? Porque senão a gente não sabe nem onde está pisando. Né? Quase, neném, quase que o menino desse novinho caiu. Não tirou. Esse é o ovo, põe aqui com cuidado. Põe com cuidado. Isso, vamos levar. Você leva a sacolinha pra mamãe. Segura a sacolinha, vamos levar junto. Quero mais água. A galinha pintadinha e o galo beijó. A galinha usa saia e o galo paquetó. Ajudando a mamãe, coisa boa. Nossa, filho, que coisa boa, hein? Tá ficando ótimo. Nossa, muito bom. Que bom, hein? Tá pendurando tudo, adiantando o serviço. Puxa vida. Trazendo pra perto, né, neném? Sim. Isso aí, neném. Ah, que bom, filho. Depois você me ajuda a pendurar os pregadores? Senão a gente encontra na boca da felicidade alguma roupa. Sabia? Encontra? Nossa, coisa boa, João.
Bom demais, filho. Graças a Deus, mamãe tem neném pra ajudar. Nossa, bom mesmo. Depois do almoço por aqui, já terminei de lavar minha loucinha do almoço e tudo. E agora eu vou fazer só um pouquinho de creminho de milho. Vou fazer junto com vocês um mingauzinho de milho. Esse é o mingau de milho, gente. Esse aqui é o creme de milho. Deixa eu mostrar pra vocês. Esse é o creme de milho que eu sempre compro. Eu compro pra fazer biscoitinho, compro pra fazer bolo. E ele faz um mingau, tipo um curau, igualzinho curau. Porque ele só é milho. Ele é milho triturado, seco. Sei lá como é que é, né? É muito, ele não é a mesma coisa do fubá. Não tem nada a ver com fubá. É outro preparo pra fazer o creme de milho. E a gente consegue fazer ele de creme de milho salgado também. Mas ele fica um mingauzinho doce, que é uma delícia. E é isso que eu vou fazer agora. Que daí a gente come depois do almoço, bem gostosinho. Pode ser gelado, mas a gente gosta de mingau quentinho. Mas pode ser tomar gelado. Tem muita gente que come o curau frio, né? E aí, a medida que eu uso, são mais ou menos 2 xícaras de leite, aí eu uso mais ou menos 4 colheres de sopa, um pouco menos, assim, rasas, de açúcar e 4 de creme de milho. Então, pra cada 1 xícara de leite, 2 de açúcar e 2 de creme de milho. 2 colheres de sopa rasa. E aí a gente vai, e é super rapidinho de fazer, rapidinho mesmo. Eu vou só misturar aqui. E aí eu vou pedir pro Fulvio me ajudar, porque o João não tá dando trégua. Vou botar já aqui, preto. Vem cá, pode ver. Já vou colocando. Eu vou botar 3 colheres. A gente não gosta do mingau muito doce. Vem, preto. É pra fazer? Aí abre pra mim esse pacotinho, preto. Vou botar 4 de creme de milho, mas eu botei só 3 de açúcar. A gente não gosta do mingau muito doce aqui em casa. A gente quem? Nós tudo. Mary, como que faz? 4 colheres de sopa. Ah. Pode jogar, tchau, vida. Assim que é em casa. Eu não liguei o fogo ainda, tô só misturando aqui. Eu vou misturar também o creme de milho. Não é eu que vou pôr essas coisas? É. Pode botar 4 rasas. Se eu disse, você 4 rasas? É. Mas não é 4 de creme de milho? Espera aí que o buraco ficou... Espera aí, gente, pode ser que demore ficou, um pouquinho mais aqui. O buraco ficou raso, não, curto. Espera aí. É que você tá com o João... Deixa eu fazer do meu jeito, porque você tá com o João no colo, porque depois o povo fala que você tá com o João no colo... Fala aí mesmo. Aí dá problema... Fala mesmo. É que é 2? Não, 4. Assim, nessa... Sim? Pode botar menos, preto, senão vai ficar muito grosso. Quanto gosta? Mais a gente... Não, quanto mais... Ah, fino. Não. Eu viro ralo. Ralo, é. Que horror! Deixa eu te dizer. Vai sem parar agora, hein? Ah, parou e... Parou e pelotou. Sem parar. Vai mexendo. Vai começar a esquentar, daí ele vai ferver, daí ele vai começar a engrossar. Não, muito rápido. Ainda bem, vamos fazer assim. Ih, não pode parar. Ih, o papai não sabe mexer com essa mão, não, peraí. Não, deixa eu fazer. Fazer o quê? Posso fazer a mistura? É, mas peraí. Deixa eu puxar. Me segura. Ih, se parar de mexer esse trem aqui, manda me xingar, gente. Vai, mexe aí. Devagar, você não derruba tudo. Isso. Ai! Calma. Filho, a mamãe mandou mexer. Vai, mexe. Isso. Tá mexendo? Mas é aqui. Assim, ó. Mas é aqui que é pra mexer. Filho, é pra fazer isso aqui. Gira aí. Fizeram muita... Ai, meu... Isso aqui é ovo de verdade. Chico já quebrou um ovo de mentira hoje. Não sei o que. É de verdade? Esse é de verdade. Sério? É sério. Como assim? Ué, esse é da galinha. Ih, falando... Ah, tem...
pegar, botar os ovos, vamos deixar lá fora. Só porque tá dentro de uma galinha que é verdadeiro? É que ele é também, né? É mulherzinha. Não, mas não tá dentro, né? Ô, bagaceiro, velho. E aí, preto, nada? Se for que é rápido, tá líquido aí. Não, mas não ferveu ainda, né? Mas tá, não tá muito baixo? Ah, é que o gás acabou. Não, peraí, tá fraco, fia. Olha lá, mano. Que gás acabou? Ah, tá acabando. Conhecedora de gás acabando. O Fulvio me gritando que começou o negócio engrossado. Diminui. Olha lá. Diminui? Tá vendo? Ele começa a ferver. Nem ferveu, né, Preto? Nem ferveu, já começou a engrossar. É muito. Não sei. Do nada. Do nada. Nada. Tinha feito nada e deu isso, né, Preto? Então agora é só o tempo de cozinhar. Então deixa ele ferver assim uns 2 minutinhos, mexendo sempre. Não, deixa diminuído mesmo. E aí, se que hoje tá mais grossinho, pode botar mais. Tá, não, mas pode deixar mais alto um pouquinho, Preto. O gás tá acabando. Ah, e aí? E aí deixa só cozinhar e tá pronto o nosso mingauzinho. Foi o quê? Uns. Ah, um 2 minutos. Uns 5 minutos, gente. Não passou disso. E a gente tem um curau e aqui eu servi com uma canelinha, né? Mas deixa ele aqui, ó. Começou a ferver agora, ó. 1 minutinho. 1 minuto, Preto, mexendo sem parar. Sério? Eu mexi mais de 10 minutos. Não foi nada. Vai queimar, anda, não? Mingauzinho. Delícia. Prontinho. Esse mingau é uma delícia, gente. É uma delícia. Rapidinho. A gente tem um mingauzinho, aí é só servir nas canequinhas. Comemos nosso mingauzinho, neném. Nossa, que delicinha. E agora, Joãozinho já tá bem. É o Bu, né, neném? É sua Bu. Joãozinho tá precisando de dormir de novo, né, meu filho? Vou fazer meu bebê dormir. E vou finalizar o vídeo com vocês por aqui. Espero que tenham gostado. Não esquece de um joinha. Comendo o rabo da Bu. Muito, muito obrigada por estarem aqui e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.